E eu vou-vos dar a resposta. É mais ou menos assim, vista da Lua. What's up, motherfucker? Ok. Uma coisa de cada vez, tá? Não há guião, não há ideias, elas vão surgir durante o vídeo. Tem aqui uma cena para começar, que eu estou já aqui a olhar de lado, que é os K7, ok? Os K7 e vamos lá puxar isto cá para cima e os microfones que está aqui, ok? Está aqui a pontinha de microfone. Esta pontinha de microfone deve ir mais lá para dentro. Eu tenho alguns que aqui por dentro manusear isto, tirar se calhar este forro, dar aqui um jeitinho, porque uma coisa é certa, se este microfone já funcionou, tem que voltar a funcionar, certo? Portanto, eu só lhe vou dar um jeitinho. E se tudo correr bem, que à partida é isto que eu tenho planeado, eu vou fazer um vídeo noturno, porque são neste momento 19 horas, e vou tentar arranjar aqui o capacete, arranjar o microfone, tentar posicioná-lo bem para fazer um teste. E não é um teste, eu não quero fazer teste, eu não vou andar a fazer teste e mostrar, ah, este teste não deu, está uma merda, e não vou lançar vídeo nenhum. Se ficar mal, não lanço vídeo nenhum, nem foda-se. E a ideia é sair. Hoje é 4 de outubro. Amanhã é 5 de outubro, é feriado. Portanto, e hoje vou sair para. Não. Não vou tomar café. Vou beber uma cerveja. Ainda não sei onde é que vou. Porque eu tenho que ir a um sítio. Seja mais barato, pá. Eu tenho que consumir merdas que sejam mais baratas. Porque tenho. Ponto final. Tenho que arranjar forma de substituir a minha cerveja favorita, que é Guinness, e as pints. E cada pint são 5 €. Portanto, eu tenho que passar a beber uma cervejinha considerada normal, tá? E pagar um bocadito menos. Pronto, é isso. Para onde é que eu vou? Malta, ainda não sei. Ainda não sei mesmo. Há um bar que eu adoro. É um bar de eleição. Que é o Gavin Coles, em Esmoriz. O Irish Pub. Adoro. Adoro estar ao balcão. Tem a altura ideal para pôr os braços, para beber a cerveja. Fenomenal. Mas, não sei. Já estou a enrolar muito com este vídeo. Vamos passar para outra cena qualquer. Agora vou meter gasolina e depois continuamos. Que refletor! Anda cá, anda! Anda, anda, anda cá! A malta já não te vê há muito tempo, tola! Olha que linda! Olha que linda esta pequenita! Esta pequenita! Corre! Estás a aquecer os pneus, outsider. Não, companheiros e companheiras, estou a fazer a dança do Bumblebee. Conhece a dança do Bumblebee? Eu também não faço ideia de como é que seja a dança do Bumblebee. Ora bem, reposicionei novamente o microfone. Não gostei muito, pá, teve uma pontuação de 65, 70%, se calhar 60, 60%. E eu cheguei o microfone um bocadinho mais à frente, de maneira que se conseguisse ouvir melhor um bocadinho a minha voz, não ficasse tão abafado com a espuma do capacete que está na bochecha, não é?
mas também de forma a que ficasse para trás o suficiente para não apanhar ventania nenhuma, certo? E agora não quero falar mais sobre o microfone, acho que deve estar bom. A velocidade é relativamente reduzida, eu vou a 40, 50 km por hora, acho que dá para ouvir bastante bem. Há bocadinho, no último teste que eu fiz, andei na casa dos 80, epá, e estava, não estava bom. Bom, o que é que eu estou aqui a fazer? Vim aqui a levantar guito, alright, eu não gosto muito de estacionar aqui, porque a estrada é ligeiramente inclinada e eu não curto muito. De qualquer das formas, fica ali e está-se bem. Bom, companheiros, vou levantar aqui um guitozito, só para estar um bocadinho mais descontraído. Não quero gastar muito dinheiro hoje, quero gastar mais ou menos metade daquilo que é normal. Vou levantar 20 euritos. 20 euritos só é mais do que suficiente. Ora, 20 euritos. Está tudo. Tu vais para aqui, para a bolsinha das fotos. É isso. Está bom. Está bom. Vamos lá. Agora, sem puxar aqui a minha malinha das fotos para a parte de trás das costas. Não tinha sentido proibido por aqui, caralho. Ah, é o Presidente da Junta, é o Miguel. Conhece Miguel, Presidente da Junta de Maceda? Olha o outro, em sentido proibido. Quer dizer, eu acho, se calhar até nem é. Está tudo, não sei quem é. Mas vamos lá. Companheiros, quem é aqui de Maceda? Tinha aqui um bar muito fixe, muito fixe, muito fixe, que era o On The Rocks, do o Igor, exatamente, o Igor e a Sandrinha. Opa, o bar era muito fixe, tinha uma banda sonora, tipo filme, muito porreira, muito agradável. De vez em quando passava aí uma metaladazita, porque não tinha muita gente, mas infelizmente o bar fechou, e para mim era uma das melhores hipóteses, porque fica muito perto de casa, muito perto de casa mesmo. Dá para curtir um bocadinho de mota, curtir uma roncadela desta bichinha e sair daqui sem grandes problemas com polícia. Sim, porque eu sei, à noite tenho que ter algum cuidado com a polícia. Mais ou menos, pronto, já estou a perceber, tenho que ter cuidado com aquilo que bebo também. Se eu tomar cuidado com aquilo que bebo, não preciso me preocupar com a polícia, não é? Até porque aqui o outsider conhece alguns agentes da autoridade e alguns deles veem os meus vídeos. Portanto, para toda essa malta das forças de segurança, um abraço da minha parte, ok? Nomeadamente ali para a zona de Santa Maria da Feira e Oliveira de Azeméis. Entretanto, quando eu comecei este vídeo hoje, a ideia era sair à noite, ia dizer, tomar um cafezinho, mas basicamente eu não faço isso. Não é que o café me tire o sono à noite, não, nada disso. Eu tomo café e durmo na mesma. Mas eu não tomo café, eu basicamente saio para beber uma ou outra cerveja. E a ideia era reeducar-me, tanto naquilo que bebo, como no local em que escolho, como naquilo que gasto monetariamente. Vamos passar à frente desta malta toda, eles seguramente não se importam muito, e a gente já continua a nossa conversa com isto passar a verde. Ok, está verdinho, continuamos com a conversa, se eu me recordar do que é que estava a falar. Ora, local para a cerveja, exatamente. Então, eu tenho basicamente duas, três, quatro opções, se calhar. Uma delas seria a zona de Ovar. Cachau! Ovar é relativamente perto de casa, eu sou da zona de Maceda. Tenho Cortegaça, também poderia ir,
que é mais ou menos aqui onde eu estou, nesta zona, que é a zona de Cortegaça, junto à praia, porque alguns cá para cima, para a Nacional 109, eu não conheço nada de especial a nível de bares. Eu estou a falar de bares, não vou a cafés, nem a bares, não. Vou a bares, pubs, onde se ouve uma musiquinha porreira. Portanto, Ovar, Cortegaça, se calhar em Ovar podia passar ali na Praça das Galinhas, se calhar no Pedras, que fica ali tudo na mesma zona. A minha pequenita, um beijinho grande à minha fofinha, que está neste momento a caminho de casa para ir dormir. E eu ando aqui na boba a ela, e tenho, obviamente, saudades dela, mas quando estiver com ela, claro está, iremos beber uma cervejinha. E ela disse: então, mas vais para o Pedras curtir Kizomba? E eu: quê? Kizomba? É, vais rebolar o cu? E disse: não, nem pensar nisso, nem sei se os gajos passam lá Kizomba ou não. Mas, malta, não é, repito, não é nem de perto, nem de longe da minha onda. Muito longe da minha onda. Ovar, como eu estava a dizer, Cortegaça, Esmoriz, que é por onde eu vou agora, e Santa Maria da Feira. Também temos bares porreirinhos em Santa Maria da Feira. Agora, eu não sei como é que está o antigo Cantata do Café. Vocês que já seguem o canal já há alguns anos, desde o Outsider 883, que tinha a minha Sportster Harley Davidson 883, sabe que eu ia lá muitas vezes. Quem chegou a tomar conta do Cantata do Café foi o Joelzito. Recordam-se o Joelzito, que tinha uma amarelinha, que era a Joaninha Amarela? Quem é que se recorda desses tempos da Joaninha Amarela? Pois é, amigos, já não dá para visualizar os vídeos porque eu apaguei tudo do primeiro canal. O primeiro canal, não. Já deve ter sido para aí o terceiro canal que eu tive. Eu tive mais dois canais e ainda estão ativos, mas eu já não publico nada há cerca de 9 ou 10 anos nesses canais. Mas era uma excelente opção, e não sei se o Cantata do Café está aberto ou não. Pessoalmente, eu gosto muito de Esmoriz. Tem aqui os bares porreiros, e é onde eu vou. Vou ao Cold, pá. Não há hipótese, tenho que ir ao Cold. Mas se calhar desta vez vou consumir metade daquilo que eu consumia, ou se calhar vou trocar para outro tipo de cerveja, menos quantidade, mais em conta, fica um bocadinho mais barato, por aí fora. Para quem se estiver a perguntar: então, mas em Esmoriz não há mais nada? Outro bar de eleição, muito bom para mim também, é o Rua Machines. O Rua Machines é um bar dedicado basicamente a gins, gin tónicos. Mas eu tive um pequenino stress, eu acho que eles não sabem, mas eu tive um pequenino stress, e o Rua Machines é aqui, ao lado do Pinhais de Esmoriz, é aqui e está aberto. Eu tive um pequenino stress e basei, ok? Basei. Portanto, como eu não quero estar propriamente a andar à procura de lugar esta noite para beber uma cerveja, eu decidi ir ao local do costume. Agora, vou é mudar a minha forma de atuar, ou seja, numa gíria forense, vou mudar o meu modus operandi. Oh, malta, nós estamos a chegar ao local, estamos em Esmoriz, como já deu para calcular. Eu não sei o que é que disse para trás, falei das minhas cervejas, não falei de valores, nem vou falar de valores, de quanto é que eu pago pelas minhas cervejas, ok? Não é um valor normal, não é. Eu sou um gajo tinha 130 quilos, já passei para os 117 quilos, portanto eu sou um gajo relativamente grandinho e aguento-me bem à bronca. Mas eu não posso pagar tanto pela quantidade de cerveja que eu bebo. Não quero, pá, não faz sentido. E não é propriamente saudável. Ora, estamos no Colts, eu acho que ainda está fechado. Não, já abriu. Eu estaciono a minha moto quando venho aqui ao Colts, ao Irish Pub,
costumo estacionar a moto aqui à frente. Bom, companheiros, este é o meu lugar de eleição. Vou beber uma cervejinha, ou duas. Bom, ok pessoal, está tudo tranquilo, tudo na paz, e em 2 horas é a primeira vez que eu venho à casa de banho, e isso para mim quer dizer muito. Thank you.
pedir-te mais uma vinda à casa de banho. Ok. Pedi mais uma cervejinha, está tudo tranquilo, tudo na paz. E esta será a minha última cerveja. Ok? A gente já se vê na moda. Nem sempre as coisas correm como nós desejamos, certo? Mas isso também vocês já sabem. O que é que aconteceu? Eu saí do calls tipo 11h30, 23h30. Peguei na minha latinha, tudo tranquilo até casa, sem stress nenhum, sem grandes aventuras, tudo tranquilo. Mas tudo aquilo que eu disse no vídeo de regresso para casa não resultou. Porquê? Porque por algum motivo o microfone não funcionou. Eu penso que o devo de ter desligado enquanto estava nas minhas pernas e entre o balcão do Colts a ver as minhas cervejinhas, mexe para aqui, mexe para lá, possivelmente desativei o microfone. De maneira que essas foram as últimas imagens que vocês viram do Colts. Eu não me senti muito confortável para gravar à vontade, não queria apanhar a cara de ninguém, nem nada disso, mas pronto, fica aqui o registro, é um dos meus sítios favoritos. Ok? Malta, pedi desculpa. Será que tenho que pedir desculpa? Só a mim. Só tenho que pedir desculpas a mim e tentar verificar se está tudo em ordem antes de começar a gravar, ok? Obrigado a toda a equipa do Colts, ao Miguel, à Tatiana, ao Gavin, que são pessoas fantásticas, que servem muito bem mesmo. E foi mais uma noite fantástica. E eu consegui o meu objetivo, que foi reeducar-me no consumo de cerveja. Yeah. Foi uma vitória no dia de hoje. Waza e até amanhã.